Show. Marca aí, manda direct pra gente, a gente responde tudo. Só procurar lá depois, Glauco mesmo, sou eu mesmo. Ok, pra gente registrar esse momento, essa noite aqui, pra ficar maneiro de verdade. Tamo ao vivo aqui, ó, chega aqui, vai lá da praia. Joga a mãozinha pra cima, só quem tá feliz, joga a mão em cima. Joga essa galera maneira aí, o nosso show, show do Glauco. Isso aqui é ainda